Olá, pessoal! Estamos aqui de saída. Para onde, Cássia, que nós vamos? É, nós vamos lá para a Lagoa de Furnas. Vamos tentar pegar uns peixinhos. As crianças já estão ali. Vai lá, Elisa, no seu cantinho. As crianças já estão ali. Aqui está o Miguel, Helena. Ó, olha as coisas iradas que tem ali. Ele tem panela, tem comida, tem roupa, tem colchão. Tem tudo que vocês imaginar. Chinelo, bota. Ó, e a Cássia já tá aqui. Estou fechando Ó, aqui então. Cícero tá ali. E mostra eu aqui, Dani. Vamos lá? Olha lá, galerinha ali no fundo.
rapidinho, filha. É na parte da roça. Tá, é pra direita, viu? É saída da cidade. É indo pra Cucar. Teste, ó, nessa subida que eu fiz o teste. Foi? Foi. Passou? Passei. O ônibus, o pessoal subia aqui na terceira. Aí de repente ele pedia a segunda, não dava tempo mais de colocar. Aí eu vim. Aí eu descia. Aí eu vim, parei o ônibus devagarzinho, não deixei ele parar de tudo. Aí eu coloquei na segunda que tem força, daí subi. Essa farmácia era antiga, a farmácia bem estilosa, né? Aqueles móveis todos de madeira, tudo, infelizmente. Não deu tudo. O Gabriel vai fazer no cartório ou vai fazer no escritório? Então, ele que vai ver pra mim. Eu acho que ele vai fazer no escritório com alguém. É, eu acho que é o certo. É, geralmente naquele escritório que... deixa o leite e o pão ainda na porta da casa. E até onde eu saiba, ninguém mexe, não. Seu Levi tá torrando café ainda, Cássio? Ali é seu Levi, né? É, mas acho que não tá torrando aí mais, não, viu, bem? Seu Levi. Vou ter que conversar com ele. Ah, não conhece? Acho que não conhece. Não. É um senhorzinho muito simpático que torra café aqui na cidade. Tem no canal, Cássio. Parece que conheci o que trabalha na frente do Michel, aquela casinha lá. Só um pouquinho. Trabalhava, né? Aqui é o cemitério. À esquerda. Depois o hospital. O cemitério é esse aqui, ó. Então, como eu ia falar, pra quem morre no hospital,
hospital ali, tá bem próximo, né? Já vai direto pro... Tá batendo aí, Cássio? A bandeirinha que sai água laranja. Gente, dá uma olhada nesse rapaz aqui, pessoal, ó. Tá vendo, ó? Aonde? Ó, bebinho, ó, que judiação. Tá com o braço machucado já, ó. Eu tenho uma misericórdia tão grande, gente. Deixa eu sair da frente dele pra ele não bater aí sem querer. Coitado, né? Digno de misericórdia, né? Mas tá bom. Toda cidade pequena tem... Ele tá machucado, tem uma... Cidade grande também tem, só que a gente não... Ó, pessoal, eu vou contar uma coisa pra você. Eu tava saindo aqui um dia com a minha esposa indo embora. Um cidadão entrou aqui à minha esquerda, entrando na cidade. Aí eu vi uma fumaça saindo do capô. Aí eu avisei pra ele de longe, ele entendeu, ainda bem que ele entendeu. Já peguei o meu extintor, naquele tempo eu carregava o extintor no carro. Falei pra ele, abre o capô, quando ele abriu o capô, já fui com o extintor assim, ó, pra descarregar. Aí eu vi que tinha um fio pegando fogo. Aí nós conseguimos apagar sem usar o extintor. Aí ele falou pra mim assim, mas moço, como que você viu? Eu falei, eu nunca vi capô pegando, saindo fumaça, senhor. Tá na cara, tá pegando fogo alguma coisa aqui. Aí foi o que ocorreu com a gente, né, filho? Foi. Nós sofremos uma experiência. Só que no nosso foi a Brasília, então nós não vimos o fogo lá atrás, né? Tava saindo pela lateral. Pela lateral. Respiro, né? É, aquela grelhazinha que tem atrás. Aí um senhor avisou, tava pegando fogo, mas o desespero é grande, hein? Com as peças pequenas. Desespero é grande, material porque dentro. Longe de casa, Brasília pegou fogo. Sorte que Deus coloca os anjos certinho. Naquele tempo tinha saído o Honda Civic, e era um Honda Civic que o rapaz tinha. Então só nem que tinha dinheiro que tinha Honda Civic. Podia comprar, era o carro do ano. Aí ele pegou minha esposa, meus filhos, levou na minha cidade, bem longe, né, velho? Nós estávamos bem longe. Levou em casa. É. E você ficou lá, cuidando da... Fiquei lá cuidando do carro e esperando uma ajuda. Socorro. Aí Deus abençoou que um senhor amigo nosso foi lá na nossa cidade, lá no lugar que eu tava nos buscar. Pegou um cambão, né? Na época podia usar cambão, né? Não, já não tava podendo mais. Não? O cambão já era proibido. Ele levou o quê? Ele levou um cambão, mas não podia. Tanto que a polícia rodoviária parou nós, ele contou a situação, ele falou, então eu vou fazer o seguinte, vou dar uma oportunidade para vocês, que eu tô vendo sessão de família. Volta aqui na mesma pista, ali na frente tem uma direita, pega e vai sair em tal lugar e assim você pode ir embora. Nós estamos na região do café, pessoal. Então tudo que vocês estão vendo aí, a maior parte é café. Não é tudo, não é tudo café, mas a maior parte é café. Agora nós estamos indo numa represa. Uma represa não, não é bem uma represa não. Ah, é represa, né? Aqui, não, nós estamos saindo da cidade. É sentido Carmo? Saindo da cidade, velho. Sentido Carmo. Ah. O Carmo é pra esquerda, lá fora da cidade. Ah, tá. Aqui nós estamos na vicinal ainda. Tá dentro da pista. Bom, pessoal, nós estamos agora chegando no lugar aqui. Eu tô vendo uma placa, restaurante Prainha, pousada não sei das quantas. Vamos entrar aqui agora pra gente conhecer o lugar lá. Tem um restaurante aqui. Bom. O lugar aqui é muito bonito. Nós estamos na beira da famosa represa de Furnas. Já tem um ali deitado numa rede, será que delícia? E a água subiu bem, hein? Eu já pesquei 3 peixes, ele vai pescar um, vai pescar ali. Ah, tá vendendo aqui, Madalena, ó. Dá pra comprar aí e fazer uma casinha bem chique. É. Um chalézinho, né? É. Lugarzinho aqui é bonitinho, hein? Aqui, Madalena, aí, bastante goiaba ainda. É? Ali, ó, cheio de goiaba. E agora, reto ou vira pra direita? Reto. E se virar pra direita, porque não pode ir? Ah, tem uma porteira. Tem uma porteira lá. Propriedade particular. Agora sai do asfalto e vai para a terra. Ó, tem casa ali, senão.
pessoal, dá pra vocês verem a represa aí, ó. Dá pra ver, né? A represa é grande. Ela tem 300 quilômetros, parece, de água. Abrange, não sei se é 32, 34, 24 cidades, né? 24 cidades turísticas, parece que é. É bastante cidade que ela abrange. É considerado o mar de Minas, né? É. Vai muito longe, cara, daqui? Não. Pode sair daí agora, agora não tá na pista, não é não? Pode tirar eles daí agora, deixa eles. Aí eles estão caindo. Mas é bom deixar eles amarrados. Aí eles vão parar lá próximo daquelas árvores. Pode ir. Eu podia colocar o carro lá dentro, agora não pode mais. Ah, não pode mais? Lá na onde que eu faço, você para lá na beira lá, assim, ó. Ah, se eu tivesse falado, tinha eu não conheço o lugar. Ah, mas já acho? É bem assim, fácil, assim, ó. É aqui nessas árvores, não, aqui nessas árvores. É aqui nessa árvore, sim, nós ficamos. Onde está a entrada do pesqueiro? Aqui? É, aqui está ali, é. Espero em Deus que seja uma bênção. E lá naquele lugar não pode parar, não? É, que lugar? Não é o pesqueiro, né? Não, esse pesqueiro. Lá? Não. Até não. Pode, tem até um palio parado lá, você viu? Eu vi um palio lá parado. Aí vai sair lá do outro lado da represa. Mas tem como parar o carro aqui, né? Assim, aqui? Vamos dar uma olhada lá? Não, ali pode ir, né? Ali ninguém pode proibir nós de passar, não, gente. Aqui, ó. Sim, mas não tem como descer. Calma, lá. Bem. Vamos conhecer o lugar. Vai descer lá, né? Conhecer o lugar, velho. Nós estamos andando. Eita, nomezinho feio. Bairro Cabaçal. Não gostei nem um pouco. Aí, que lugar bonito. Já foi pra cá já? Não. Ah, tem que conhecer os lugares quando vocês estão andando. Só que lá a vantagem é... Aí a ponta da água aí, que bonita. É, só que lá tem uma sombrinha pra separar o carro, que não tem. Vamos andar um pouquinho mais. Tem alguém pescando aí? Madalena agora junto com a minha filha, o pessoal vai fazer uma comida pra gente aqui. E a Madalena tá ajeitando ali, ó, a cozinha. Só que vocês têm que tomar cuidado com a rua aí do lado. Os netos aqui, ó. Só que depois nós vamos pra beira da água, porque aqui não tem condição da beira da água. Nós estamos parados na frente de uma fazenda e eu ia falar com um rapaz lá se ele não deixava a gente descer até a beira da água, mas como é muito longe, ele não consegue entender o que eu estou querendo dizer daqui. Aí, para evitar algum problema, então eu vou ficar aqui fora mesmo. Depois eu saio daqui e vou para um lugar onde tem uma beirada de água que a gente possa ficar mais à vontade. E aqui, aquela parte que eu estou mostrando é da represa de Furnas.
E agora eu vou mostrar aqui onde é que nós estamos parados. Eu vou devagar aqui, ó. Nós estamos parados aqui, ó. Na beira de uma estradinha de terra. A van tá ali. Tá o pessoal tudo ali preparando o almoço pra gente poder almoçar. Trouxemos os netos passear um pouco. Porque eles gostam, eu também gosto, e a mãe também gosta, e a avó, família toda, né? Estamos aqui, gente. O almoço já tá pronto. Aqui o feijão. O arroz. Deixa eu acender a luz. O arroz, a salada e um pedaço de torta que eu comprei. Ali, ó, também. Aqui, ó. As duas aqui. Um pedaço de torta e esse aqui vai ser o nosso almoço. E a criançada tá com? Tá. E os pratinhos, ó. Os pratinhos, os copos. Dani, pega dentro do cooler. E aí, pessoal, tá gostoso a comida? Meus netos aqui comendo junto com o vovô e a vovó. Comida feita no motorhome. E eles são os primeiros a ter o prazer de viajar com a gente. Estamos aqui do lado da represa de Furnas. Lá no fundo lá é que tem a represa. Não dá para mostrar pelo celular, mas é ali. Nós vamos passear, levar eles para espairar um pouco a mente, que precisa. Não é porque a criança que não precisa, porque precisa. Tá gostoso, Miguel? Tá? Que lá é o Miguel, ó. Você pegou um pedaço inteiro, Cássio? Esse aqui é meu prato. Cadê seu prato, Cássio? Aqui. Prato da Cássia. Aqui tá a Cássia, a mãe das crianças. Ai, cara. O prato tá caindo. Então tá bom. Deixa eu só desligar pra mim poder almoçar também. Pai. Só vamos almoçar? A mãe que fiz. É a mãe que fizemos, viu? Vocês não falam não? Vocês só comem? O pai já filmou. Tá gostoso aí? E agora, gente, nós vamos procurar um outro lugarzinho. Já nós almoçamos. E esse passarinho que eu tenho aqui, ele veio de graça na compra do carro. É. A toca não. Já tomamos um café, agora vem vindo um tempo bom de frio aí pra nós. E vamos aproveitar o tempo que tá quente. Eu vou ali na frente que um rapaz falou que tem um lugarzinho mais fácil de ficar. Então tudo vai bem. Fala mais alto! A Madalena que mandou falar mais alto. Falou, fala mais alto. Fala mais alto! Agora ficou bom. Eu tava falando muito baixo, é? Olha só. A lagoa é grande. Muito grande. Vamos ver se o rapaz está certo. Nós estamos andando aqui sem conhecer o lugar. Mas aquela sombra ali ajudou bastante, hein?
cooler. Tem como você pegar aí, Cássia? Põe ele no chão, Cássia. Põe ele no chão. Vou entrar por aqui pra me conhecer, gente. Eu não sei o lugar que eu tô aqui não, mas eu vou conhecer. Entrada proibida. Não, não pode parar o veículo sobre a grama, Madalena, mas pode encostar aqui. Não, ali, ó. Ali não pode ir. Nossa, você tá brincando que pode entrar aqui? Não, nós não podemos botar o carro na grama aí. Mas nós podemos pisar lá. Pode. Deve ser algum. Sai, compra... vende tudo e compra um condomínio, uma casa aqui, pai. O que você acha? Deve ser isso aí mesmo. Transitar com o carro lá na grama. Bom, chegamos no lugar aqui, vamos dar uma paradinha.